Olá, meu nome é Célia Marques, aqui é do canal Mamboa para Plantar. Gente, esse vídeo que eu tô fazendo hoje sobre o singônio, dá uma olhada, ó. Aqui tem três variedades. Tem a da rosa, tem essa aqui que é mais rústica, né? E tem essa variegata aqui. Esse vídeo é para responder a pergunta de uma inscrita, que ela me perguntou assim: por que o singônio rosa dela, dá uma olhada, ó, aqui tem também, ó, está nascendo com as folhas esverdeada? A mesma coisa que está acontecendo com o singônio dela é o que está acontecendo com o meu. Então, eu, em vez de responder, estou fazendo este vídeo aqui, ó, para mostrar. Dá uma olhada, ó. Ó, o singônio aqui, ó. Tá vendo? Ele está nascendo também verde. Tá vendo? E a resposta é só uma. É que o singônio rosa, e até mesmo variegata, ele exige um pouco mais de claridade. Aonde eu coloquei, tava indo claridade, mas o suficiente para essa daqui desenvolver bonito, ó, tá vendo? Essa daqui que é mais rústica, né? Mas para o variegata, que tem partes, né, branca e o rosa, esse singônio precisa de um pouco mais de claridade. Pode até pegar um pouquinho de luz indireta, sabe? Aqueles raios. Pode até pegar, que vai até ajudar. Mas não ficar totalmente à sombra, igual eu deixei, né? Eu deixei ele tá com uns 4 metros longe da claridade, e eu percebi que ele estava também nascendo, né, com as suas folhas já verde. Tanto que, ó, dá uma olhada, ó, tava perdendo o tom rosa, e a variegata tava nascendo desse jeito aqui, ó, tá vendo? Verde, mais verde do que, né, a sua variegação, que é esse tom branco. E mais uma dúvida das pessoas: por que que tá nascendo desse jeito aqui, ó? Começa a nascer, já vai enrolando e as folhas novas, né? Gente, o singônio, ele necessita, principalmente o rosa e a variegata, de além de muita iluminação, ele também precisa de uma boa quantidade de água. Então, se a gente não colocar uma boa quantidade de água nele, o que acontece? Ele acaba nascendo enrolado, já acaba nascendo desidratado, entendeu? É lógico que tem que ter uma terra bem drenada, tipo, aguou, foi embora, só para manter mesmo aquela umidade da terra. Então, se a sua planta está nascendo assim, provavelmente um dos motivos deve ser por falta de rega ou por falta de uma boa drenagem. No meu caso, foi por falta de rega que eu me descuidei e começou, no caso, nascer deste jeito aqui. E falta de luminosidade. Então, eu vou trocar o meu singônio de lugar. E logo eu mostro para vocês como que ele está desenvolvendo, como ele está mudando, né? Ficando mais rosinha a sua cor do singônio rosa. Então, se vocês gostou, compartilhe, que ajuda muito o canal a crescer. Sabemos que o singônio é uma planta maravilhosa para a sombra, mas se você tiver com a espécie aí, a variedade rosa ou a variedade variegata, ela precisa sim de uma boa claridade, até de alguns raios, não sol diretamente, raios, né, nas suas folhas.
tomando cuidado para não queimar, né? Que se você deixar ela muito tempo no sol, ela vai queimar. É só aquele raio bem fraquinho nas suas folhas para ajudar, né, ela a desenvolver linda e maravilhosa. Mas o motivo, né, que eu fiz esse vídeo, que é porque o cingono rosa está nascendo com as folhas verdes, é por isso, é por falta de luminosidade, tá bom? Se vocês gostou, compartilhe, que ajuda muito o canal a crescer. Até mais!